Então, salve família! Seja muito bem-vindo aí a mais um vídeo no canal. E eu peguei vários pedidos lá no canal, no caso aí de conteúdo de NXB, cara. E eu resolvi estar trazendo a análise aí do Sasuke, do novo Sasuke aí. Eu sei que é tarde já, muita gente já sabe todas as skills dele. Mas aí, para relembrar os velhos tempos do canal, é das análises, eu resolvi estar trazendo a dele aí mesmo, tá? Do Sasuke Rin Sharingan, beleza? Então eu vou fazer naquele pique, aquela análise de antigamente, tá bom? E outra coisa, galera, que eu queria estar perguntando para vocês: quem souber, cara, algum jeito de estar logando no emulador, me fala aí, cara, porque é muito difícil estar gravando conteúdo no celular, passando pro computador, editar e postar, cara. Isso aí que tá me desanimando um pouco de estar gravando aí, voltar, tá gravando o NXB, tá bom? Mas eu peguei alguns comentários lá e, tipo assim, análise, ataque aí de base, defesa de base estão ganhando. Eu vou estar tentando trazer esses conteúdos para vocês, beleza? Muita gente já conhece aí o Sasuke, mas vamos lá, vamos relembrar aí os velhos tempos. Vamos iniciar aqui com a primeira cartinha dele, tá ligado, né? Vamos lá, sem mais delonga. Nome da carta: Lâmina Iluminação Azul. Nome do jutsu: Susanoo Chidori. Descrição da carta: causa dano aos inimigos da frente e causa paralisia. O efeito é pequeno e aumenta também o poder de ataque do usuário. O efeito é médio. Tempo de recarga aí dessa skill, dessa magia aí, desse poder, queira como você chamar, são 5 segundos. Vamos à segunda carta. Nome da carta: Atenção, Cuidado. Também não sei, galera. A descrição tá assim, a tradução tá assim, o Google Tradutor traduziu assim, então o bagulho é esse mesmo, tá ligado, doidão? Nome do jutsu: Enterro Instantâneo das Chamas. Controle da chama. Descrição da carta: teleporta e cria chamas negras, causando dano e diminuindo a defesa. O efeito é pequeno e também causa dano ao longo do tempo. O efeito é pequeno. O tempo de recarga dessa skill magia ou poder são 4 segundos. Terceira cartinha, doidão. Nome da carta: Confidente de Sakura. Opa, safadinho. Nome do jutsu: Atração Universal, Revolução. Descrição da carta: puxa os inimigos causando dano e diminuindo o ataque, a evasão e a taxa de acerto crítico. O efeito é pequeno. Também causa movimentos lentos e o efeito é médio. Tempo de recarga do poder, magia ou skill: 4 segundos. Galera, eu vejo alguns youtubers da gringa mesmo, mais da gringa, né? Eles não utilizam essa skill aqui, cara, esse poder. Eu acho essa skill dele muito interessante, cara. E os caras não usam, mano. Eu queria entender o porquê. Quem souber aí, comenta aí, beleza? Agora vamos para a braba, doidão. É isso mesmo, a Ultimate. Nome da carta: Prisão Envolvente. Eita, rapaz. Passou aí mal tempão, mas as cartas continuam safadinhas, naquele pique, né? Nome do jutsu: Devastação Planetária. Esse poder tem nome, mano. Opa, esse nome tem poder. Inverti a frase. Descrição da carta: solta pedregulho do céu, causando uma grande quantidade de dano várias vezes. Também causa dano ao longo do tempo. Esse dano do tempo, no caso, é aquelas chamas louconas lá que fica saindo lá do chão, né? Muito louco. O efeito é grande, então tem um período maior de tempo. E no caso, no caso, a tradução diz assim: e configura uma área prejudicial. É muito doida a tradução do Google. Mas o que eles querem dizer, no caso, é que pega no mapa todo, tem uma grande expansão, né? Pega uma área enorme aí, a skill, né? A ultimate desse Sasuke aqui. E eu curti bastante, cara, a animação, apesar de parecer com a do Madara lá e tal, mas eu curti bastante aí
a Ultimate desse Sasuke aqui. E o tempo de recarga aí é 100 segundos, velho. É bastante tempo, doidão. Então tem que usar aí com sabedoria, né? Vamos estar fazendo aqui um ataque de base aqui, só pra gente estar testando essas skills aí. E eu quero entender o porquê a galera não utiliza a terceira skill do Sasuke, galera. Não quer dizer que eles não utilizam, mas eles preferem não utilizar, mano. Então, tipo assim, eu acho muito interessante essa carta aqui. Mas, enfim, vamos lá. Vamos fazer um ataquezinho aqui pra gente testar, né? Eu sei que todo mundo conhece, mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Naquele speak. Voltamos, galera. Eu acabei pegando uma tan aqui, cara. Peguei uma salinha rara aqui. Mas é aquela que toda cagada, que não vem nada. E vamos lá, mano. Vamos tá aqui usufruindo um pouquinho aqui do Sasuke. Mano, eu vou falar pra vocês. Essa cartinha aqui, mano, eu acho muito da hora, velho, que solta o Suzano. É muito braba, velho, muito da hora, velho. É braba demais. Essa aqui eu já vi algumas jogadas bem da hora com ela, com esse teleporte e esse Amaterasu aí. Eu já vi umas jogadas bem braba com ela. É tipo assim, o cara tá bem aqui, mano, no caso ele utiliza essa skill pra ir pra frente, no caso o Suzano, e esse teleporte aqui dá muito bom, cara. No caso mesmo dos ataques de base. E essa skill aqui eu não entendo porque os caras não utilizam, né? Ela limpa todo mundo aí. Deixa eu usar ela de novo, ó. Limpa todo mundo, cara. Não entendo porque a galera não utiliza ela. Oxi, oxi. E uma coisa que eu vejo... Calma aí, deixa eu ver se eu vou conseguir. Uma coisa que eu vejo a galera fazendo, ó. Eles esperam aqui. Isso, ó. Aí, no caso, eles utilizam essa skill aqui. Oxi, o danado já tá lá. E solta aí a ultimate. Mano, é muito da hora, velho. Dá muito bom. E vai ser isso aqui mesmo, galera. Todos já conhecem aí o Sasuke, né? Não tem por que eu ficar fazendo cerimônia com ele. Todos já conhecem aí. É um personagem que eu gostei bastante. É um ninja bem forte, né? Com esse... É um novo ninja, né? Não ia dizer Rekite, mas não é um Rekite. É um novo ninja aí, né? E eu curti bastante ele, cara. Dei a sorte aí de estar obtendo ele, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado, galera. Espero que vocês entendam que é muito difícil estar gravando no celular, postar no computador, editar, porque meu celular não é bom. Eu vendi aquele meu celular bom, entendeu? E é isso aí, galera. Quem souber a notícia aí de quando pode voltar o NXB no emulador, comenta aí, mano. Fala aí na boa, porque realmente eu tava querendo estar trazendo mais conteúdos frequentes aí pra vocês de NXB, beleza? Então tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, cara, deixa o like, compartilha. É isso mesmo, galera. E comenta aí, galera, se você gostou, tá bom? Até um próximo vídeo. Deixa aí nos comentários também se vocês querem que eu traga alguma análise de algum outro personagem que eu tenha, né? Pra não ter que ficar pegando conta dos outros que eu não gosto, tá bom? Mas é isso aí. Tamo junto. Um abraço a todos. Feliz ano novo, galera. É isso mesmo. Espero que vocês aí tenham um ótimo 2020, tá bom? E é isso aí, cara. Um abraço a todos. Tamo junto.